Paulista 0, Linense também 0. É o jogo que abre a 10ª rodada do Paulistão 2012. Anderson Luiz recebe, faz o passe ali pro Neto. Neto foi desarmado pelo Reinaldo. Desarmou e se mandou. Boa bola pro Richelli, apostou corrida com o Anderson, foi pro chão. Liga pela posse de bola, acabou caindo. Se equilibrou. Mas daí apareceu aqui o Reinaldo para tomar essa bola. Você mais perto ainda confirma aquilo que a gente estava vendo aqui. Tá valendo, porque ele veio de trás. Vai chegando, bateu. Gol! Do Paulista Reinaldo! Uma jogada de muita inteligência do ataque do Paulista. Muito boa a movimentação do Reinaldo. Uma finalização precisa também. Se não é dos mais positivos. O Olímpia faz 1-0 no Flamengo, lá no Paraguai. Bom lance do Reinaldo e a defesa do goleiro Deola. Os dois laterais do Paulista, Caio, vão muito à frente. Principalmente esse camisa 6, o Reinaldo. Jogador que vem fazendo gols e é sempre um perigo quando se apresenta no campo de ataque. Lançamento do Chiquinho, bola muito forte. Evitou a saída do Reinaldo. Olha que bela jogada ele fez em cima do Fábio Bahia. Rolou para trás, vem chegando o Paulista. Chiquinho tocou, a bola bateu no Neto. Vai para a cobrança de falta o time do Paulista. Partiu, bateu direto, Reinaldo Deola. Veja aí a preocupação do Gilson. Batida de perna esquerda. Do Paulista é de Reinaldo. Chute de perna esquerda do Reinaldo. Tenha saído com extrema violência. E a bola foi fazendo curvas. An angel, and believe me when I say she got that whole place glowing. She got that whole place glowing. She got that whole place glowing, glowing, glowing. I'm looking at an angel, and believe me when I say she got that whole place glowing. She got that whole place glowing. She got that whole place glowing. And she's high in the sky. Before they make it all, I'm looking at.
Vira de cabeça Paulo Miranda. O Paulista vem. Reinaldo vai tentar o chute, bateu direto na trave, nas costas do Denis, e a bola não entra. Que lance do Reinaldo. Olha só, o chute de longa distância, que lance espetacular do Morumbi. Procurou o Ronaldo lá dentro da área, disputou com o Diego Ivo, a bola vai sobrar lá com o Reinaldo. Boa finta do Reinaldo, jogada bonita para cima do Fábio Bahia. Lançamento para a corrida do Richelli. Jogava lá pela esquerda do Richelli para o time do Paulista. Prendeu, pensou, jogou de lado com o Reinaldo. Está lá o Andrade na marcação, o Reinaldo vai para a finta. O Neto volta para ajudar. Bom lance do Reinaldo, que jogadaça para o Elton. Escorou para tentar o giro, tirou de lá o Marcelo. Vira a jogada aqui para o Marcelo de cabeça, já escorou ali para a tentativa do Neto. A devolução foi muito à frente, o Reinaldo chega primeiro. Falhando, Diego Ivo, Reinaldo, olha o Paulista, Reinaldo bate, Júlio César. Aí o Danilo Gomes, boa visão de jogo, boa bola para o Reinaldo. O Elton e Richelli pedem, cruzamento rasteiro, sobrou no Richelli, girou para o gol, tirou o Pablo, voltou no Danilo, jogou por cima. Na esquerda com o Reinaldo, Ricardinho fecha pelo meio, para Ricardinho. Renan Marques, Reinaldo, a batida de perna esquerda com desvio, escanteio.
Filling up her thighs as I'm running down her curves. I hear my kitty purr and she laid on me. We whining and grinding, a part of me is rising. Baby, like a fire burning all around me. I know you like it when I put my hands like that. Whisper in your ear, tell me how you like that. Getting freaky, eeky, that's what I do best. So come a little closer, come a little closer. Do you as good as freaky as I do? Shawty, no, I never, ever, ever could do. Do you as good as freaky as you're I do? You're crazy when you do me like that. You're freaky, icky, got me hooked, you're right on track. Every time you leave, I wanna touch you right back. Turn back, I need that. No one can freak me like that. A mirror, a mad call, no one can freak you like that. Your life.